que Deus tiver de fazer pra gente, se a gente tiver fé nele, faz, né? Faz, né? É? Eu tenho fé. Ah, tem dia eu tô meio doente, eu tiro o chapéu da cabeça, peço pra Deus ter dor de mim, ó. Vou pra roça e quando eu volto, tô bom. É desse jeito. É? É, não. É o que eu falo pra você, eu não tenho muito fé com remédio por causa disso. Porque eu confio muito em Deus, sabe, rapaz? Confio mesmo. Deus e a Virgem Maria, confio muito. Porque eles olham mesmo pra gente, sabe? Você não fé mesmo, não tem. Eu atravesso a gente, pode atravessar em qualquer lugar perigoso aí, se eu tiver fé mesmo, não tem perigo não. Essa que é a minha medicina. É. Todo dia eu peço pra Deus. Você acha que eu levanto, eu deito na cama, eu não peço pra Deus ter dó da minha família? Peço. É? Levanto, peço pra Deus ter dó da minha família. Vou criar uma família unida. É. Aí, né? É lá pra você. Eu tenho muita fé com Deus e a Virgem Maria, rapaz. É. Eu acho que eu estou nessa idade que estou, porque a minha fé é bastante, sabe? Eu vim lá de São Paulo só para ver o senhor. Ah, veio? Vi. Agora tem que dar assim, né? É. Cumprimenta desse jeito agora, tá tudo diferente. Tá bem. Ô, seu Tião, eu queria que o senhor mostrasse aqui o que, que o senhor faz. Eu? É, seu pai, trabalho. Trabalho porque é fora. É? É. Porque é fora. Vamos mostrar o seu, o que o senhor faz? Bom dia, bom dia. Bom dia, cadê a enxada, Vandinho? É. A enxada? É, eu quero ver o senhor pelo menos trabalhar um pouquinho, porque... Ah, bom, então não vamos. Assim, falaram pra mim, mas eu quero ver com meus olhos, entendeu? Vamos lá pra casa. Vamos lá pra casa? Pega a enxada agora. Opa, mesmo, vamos lá. Eu não tenho muita enxada. Mas é verdade que o senhor tem 90 anos? É, no, eu vou fazer 95 agora, 91 agora. 91 agora. Mês de março. Mês de março. É. O senhor nasceu onde, o seu Tião? Eu? É. Pra trás dessa serra. Por aqui mesmo, então? É, dobrou a serra aqui. Aqui, município Bandeira do Sul? Aqui, não, aqui é Campestre. Aqui é Campestre já? É. Ah, tá certo. Ali, eu nasci no município de Calda. Calda? É. Tá. Na terra lá. Terra do limão. Do limão? É. Olha, eu não sabia. É lá a terra do limão. Mas que limão que é? Não é aquele limão vermelho? É limão, claro. É desse limão. Ah, é desse limão mesmo. É. É desse limão mesmo. Eu tive morando lá. Meu pai era muito pobrezinho, né? Trabalhava pro patrão? Trabalhava pra aqui, pra ali, pra cumprir, pra criar nós, né? Aham. Uhum. Aí, coitadinho, naquele tempo, trabalhava, precisava trabalhar um dia para pagar um litro de gordura, né? É. Coitadinho, não dava conta mesmo, né? Meu avô morava aqui, cogo do persigueiro. Meu avô tinha uma lavoura de café, sabe? Uma lavourinha de café. Era dele mesmo? Era dele mesmo. Aí, ele fez uma casa pra nós. O senhor conheceu as casas de capim? De capim? Coberto com capim? É. De sapê? É. Conheci, eu fiz uma pra mim. Fiz. De barro, parede de barro. É, de barro. Meu avô fez uma casa pra nós. Aí nós viemos embora, sabe? Chegamos lá. Aí, nós era tudo pequenininho, tinha só nós três mais velhos que era maiorzinho, tudo pequenininho. O senhor não quer botar um chapéu pra ficar no sol, não? Vamos sair daqui, né? Nós era pequeno, depois nós fomos crescendo. Nessa casa? É, lá na casa de capim. Na casa de capim. É. Meu avô tinha lavoura de café, uhum. Nós fomos trabalhando pra ele, sabe? Sei. Que ganhava... Trabalhava cedo para comer de tarde. Mas era comprava desse... onde as coisas de comer? Nós trabalhávamos para ele na lavoura de café dele. Mas ele pagava dinheiro? Ele pagava sabe quanto? Para nós três, 18 real.
18, naquele tempo era mil réis. Mil réis, é. Pagar 18 mil réis para nós três. Uhum. 10 tão por dia. É, naquele tempo. Mas ele pagava por dia? Ele pagava por dia. E aí vocês gastavam dinheiro onde? Quando chegava sábado, ele fazia o mercado, ele trazia o que nós comessa. Ah. Aquilo era a continha de nós comer, os 18. Trazia lá um açúcar, um toicinho para nós comer, uma gordurinha. É desse jeito. Aquele açúcar mascavo, o senhor conheceu ele? Conheci. Aquele ele trazia daquele para nós. Você chamava de mascavo mesmo? É, mascavo, é a Pernambuco. É. O açúcar Pernambuco? É aquele lá do Pernambuco. Uhum. E é o mascavão. Vinha tudo quanto era sujeira naquele açúcar. Escuro. E naquele tempo o pobre só mexia com aquele. É. Só com aquele. Mas a casa que vocês moravam, o terreno era seus? Era do meu avô. Era do vô? É. Tá. Era do meu avô. Aí nós vamos trabalhar na lavoura dele. É? Então vocês trabalhavam pro vô? Trabalhava, ué, desde pequenininho. Eu vou falar pro senhor. Eu, desde idade de 7 anos, que eu pude segurar na ponta de um pano de panhar café, ele não panhava café com nenhuma das filhas que não fosse comigo. É. Eu sofri desde. Quantos anos o senhor tem? Eu? É. 64, 64. É. Então o seu livro é mais pequeno do que o meu, né? Com certeza. É, muito livro mais. Tem mais pouca folha do que o meu. Com certeza. O meu, se eu for começar no nascimento meu até o fim, demora pra. Mas eu tenho paciência. É. O senhor pode contando aí, demora. Que eu vou escutando. Demora, viu? Demora. Ah, demora. Viu? Mas então nós vamos gravar tudo. Nossa senhora. O senhor querendo falar, eu tô querendo escutar. Eu falo pro senhor. Demora. Demora. Senhor. Demora. É, porque aí, de lá, eu já vou a serra, fui morar no Corvo dos Pessegueiros, que o meu avô morava aqui pra trás. A casa de sapé o senhor conheceu, né? Sim. É. De certo não tinha banheiro, né? Não, que banheiro, o quê? É no mato. Ah, no mato. Que banheiro? Não tinha banheiro nenhum. Limpava com folha? É. Escola? Escola. Nós não tinha, porque naquele tempo era apagado. Era apagado a escola? Era. Apagado a escola. Nunca ouvi falar nisso, Tião. A escola naquele tempo era apagada. É mesmo? E nós não tínhamos recurso de pagar o meu avô. Nós só trabalhava, né? Só trabalhava. Mas então, que senhor... aquele saláriozinho pra nós ali, nós saía de domingo sem nenhum tostão no bolso. Porque não dava, ué, né? Mas então o senhor não foi na escola? Não, ué. Porque naquele tempo que eu fui criado, a escola era apagado. E o senhor depois não aprendeu? Não, não aprendi. Nem... É, fui crescendo. A vida pra mim era dura, né? Uhum. Eu fui tocando a vida, não podia estudar um pouco, né? É. O senhor sente falta de não ter estudado? Oi? O senhor sentiu falta de não ter estudado na escola? Ah, Nossa Senhora Aparecida, falar pro senhor, se eu tivesse estudado eu não sofria do jeito que eu sofri, né? O que o senhor seria se o senhor tivesse estudado? O que o senhor pensa que a sua vida ia ser? Ah, minha vida ia ser outra, né? Porque aí eu não precisava pra esforçando na roça, judiando com meu corpo, muito com meu corpo na roça, né? É. Aí eu falar pro senhor. É melhor mesmo, né? Mas isso, hoje, o senhor tem uma aposentadoria, não tem? Tem. E por que o senhor trabalha ainda na roça? É porque a aposentadoria é muito pouca. É pouca? Uai, é pouca, uai, porque tem muita coisa que a gente pagar, né? Uhum. Paga uma coisinha de um jeito, paga outro do outro, não sobra nada pra gente, né? Que se for ficar só as filhas da aposentadoria, não dá não. A minha mulher é doente. Ah, então tem que pagar remédio. É, remédio. É.
causa é essa aí, né? E o senhor toma algum remédio, não? Tomo um remédio de pressão. Só assim que eu tomo. Só esse que o senhor toma? É só. Eu, engraçado, eu não pagava, né? Você tá falando mais firme que prego? Eu não pagava. É. Eu não pagava o remédio, esse um, sabe? Agora tô pagando. Não pagava e agora tá pagando? Agora tô pagando. Era de graça? Era de graça, agora tô pagando. Tá vendo? Entra um lá, as coisas do jeito. Entra outro, é outro jeito, né? É. Não sei. Quem que é ele, o senhor Tchão? Que ele tá falando que o senhor trabalha direto na enxada? Trabalho. Quem que é ele? Esse aí é filho meu. É filho? É. É? É. Como é o seu nome? Antônio. Quer vir aqui, Antônio? Antônio. Vem cá. Não fica escondido aí, não. Esse aqui é filho meu. É. Porque ele acidentou aqui. Aí, essa casa aí, ele tá... Aí eu peguei e vim pra cá. Faz 2 semanas já que eu tô aqui. Ajudando ele. Você trabalhando aqui. Ele acidentou? Aí caiu, quebrou o costelho, perfurou o pulmão. Ah, o Givanito falou alguma coisa, é verdade. Nossa, é vivo e homem morto, velho. É? E a turminha tudo desespero, falando, o pai não vai escapar, o pai não vai escapar. Vai sim. Vai. Você conhece bem, né? Se Deus quiser, vai recuperar, recuperou. Legal. Vai semana inteirinha na enxada ali, vai trabalhando com aquilo. Faz 2 semanas que tava ruim e agora já tá na enxada de novo? Ah, não, faz umas 3 semanas já que moscou. 3 semanas. É, mas não para, né? É. Aí eu vim pra cá com os feijão ali que tava, não podia mexer. Ah, você veio dar uma mão nele. Aí falei, vou ajudar ele lá, porque senão não pode perder os feijão, coitadinho. Você tem roça ou trabalha na cidade? Eu moro na cidade, mas eu fico aqui direto, tô plantando, fazendo planta. Você fica mais aqui do que lá? Fico mais aqui do que lá. Ah, legal. Aí tô arrumando essa casinha pra mim, ficar direto pra cá. Ficar mais direto aqui, né? Ah, porque eu deixar sozinho, ficar muita coisa, não pode estar fazendo, né? É. Lá no ar do café, lá, já não vai mais. Ah, é? Ah, lá agora a terra não tá aguentando o café ali lá em cima. É, o Neto falou que o cafezal dele é lá em cima, né? Mas o quê? Fazia o colheto sozinho, pai, carregava tudo nas costas desse morro abaixo. É? Nossa! Nunca caiu, agora chegou ali e caiu. Sem nada. Tropicou sem nada. Tropicou sem nada e caiu. Como é que foi isso, seu Tchão, do senhor ter caído? O senhor lembra o que aconteceu? O senhor escorregou? Não. Eu ia indo buscar um feijão. Sei. E só com a cordinha na mão. Mas é um lugar de jeito aqui, ó. Ali limpo. Corpo, limpo. Ali. É limpinho. É. E tinha um toquinho. Desse tamanho, sabe? Aqueles que a gente rosca o penado assim e fica assim. É, o toquinho, o gacamaco passou pra fazer a ponte, aterrou, sabe? Entendi. E o toquinho ficou numa bala, assim, o toquinho tá lá no carro. Você guardou ele? Guardei. Pra não esquecer, pra lembrar todo dia, ó. Presta atenção onde tá pisando, né? Porque, comparação, se eu viesse vindo com feixe de feijão na cacunda, a pessoa podia falar assim, não, ele tava com feixe de feijão na cacunda, eu não tava com nada. Não. E aí, devagarzinho ali, pensando só em Deus, pra mim, colher meu mantimentinho, né? Mas depois que eu vi, ainda carregou 4 feixes de feijão, o que atrapalhou foi isso aí. Ainda carreguei mais 4 feixes. Ah, depois que caiu. Depois que eu caí, acho que foi o pior, né? Mas não quebrou a costela, porque a costela dói muito. Quebrou? Quebrou e furou o pulmão. Mas costela diz que dói muito quando quebra. Deu demais, eu quase não aguentei chegar em Campestre, ué. Ah, é? Lá no médio, ué. É. Então furou o pulmão? Furou o pulmão. Jogou sangue lá pra dentro tudo? É, furou o pulmão. Saiu o ar pra fora, né? Aí foi preciso, eu cheguei em Campestre, o médico me fez o exame de mim lá, falou, você tem que ir embora agora mesmo. Fui na mesma hora, sabe? Eu entrei lá num buraco lá, aí que tiraram... A chapa, né? A chapa minha. É. Aí eu vim embora. Mas no mesmo dia... Eu estava aqui em casa, ele telefonou aqui para mais eu ir pra, sem farta para lá. É. Aí fui. Mas o seu Tião, eu olho para o senhor, nem parece que o senhor se acidentou. O senhor parece ótimo. É. Como que é o segredo do senhor com essa idade, o senhor estar tá com disposição para trabalhar? É verdade. Eu gosto, sabe? Falar para o senhor. Tem muito, né? Eu gosto da roça. Eles caçou de mim. Mas eu gosto, sabe? O divertimento meu é esse, sabe? Máquina e uma gente. Eu tenho com a enxada na mão, trabalhando, eu passo o dia e eu não vejo. Não. Então o trabalho é só diversão? Diversão, porque eu gosto. Que legal. É, fala a verdade. O que o senhor come, assim, no café da manhã, no almoço? Eu quase não como, rapaz.
É? A mulher tem dia que fica brava comigo, ela faz as coisas para mim comer, mas não tem fome. Não tem fome. Antes o senhor comia mais, antigão? Nossa! Quando eu tinha meus 30 anos, meus 25 anos, litro e meio de comida eu comia. Uhum. Agora não. Agora é um pratinho só. Pratinho do quê? Arroz, feijão, uma carninha? Arroz, feijão, aí um macarrãozinho, né? E carne, você come? Carne, carne, como? Todo dia? Não, é quase todo dia eu como um pedacinho, pouco, sabe? Sei. É um pedacinho. Não é de comer carne? Não. Tá falando mesmo. Não, não foi de comer carne. Sabe que é a comida que eu gosto? Fale. É canjiquinha, o senhor conhece a Nossa, canjiquinha? Nossa, eu adoro canjiquinha. Pra mim, a comida melhor que eu acho. É. Você tem lugar aqui para moer o milho? Pra não, fazer compra a canjiquinha. Compra pronta. O seu avô não tinha monjolo, moinho, tinha, nada? Tinha tudo? Tinha tudo. Mas açúcar não fazia? Não. Açúcar não? Não. Tá certo. O açúcar eu comprava lá em Poço. Né? Eu fazia em mercado. Aham. Quando ele fazia mercado, aquele mercado lá de Poço, você conhece lá, né? Não conheço. Não, né? Posse é município? É, aqui não, não é município, não. Posse de Calda. De Posse de Calda, entendi, tá. Posse de Calda, e eu vou falar pro senhor, eu conto todo lugar que tinha casa lá. Era pouca. Naquele tempo que eu olhava lá, usava as carretelas. O senhor conheceu as carretelas? Carretela é o quê? Não sei o que é. Era moda de uma carroça. Ah, de... é? É do... Não era uma charrete? Não, era de raia. Era de raia. De raia, é. Ah. Eles punham os boi naquelas carretelas e amarrava aqueles feixinhos de lenha no fogo da carretela, sabe? Sei. Presente entregar nas casas. Lá em Poço. É. E voltava com mercadoria. É. Entregava porque não tinha recurso naquele tempo lá também, não. É. Eles vendiam lenha lá? É, entregava nas casas, já era tratado, já. Sim. Eles iam nas casas entregando os feixinhos de lenha. Entregava aquele feixinho de lenha, 10 tostão cada um. 10 tostão cada um? É. Que legal. É, naquele tempo. Carretela, você chamava? É carretela. Mas por que não é carro de boi? Qual que é a diferença? É diferente. É diferente, porque a roda é arraiada. É arraiada, é da moda uma carroça. Não canta, né? Aí não canta, carretela não canta também, tá falando. Não, é aquele barulhão só, mas não canta. Não. Barulhão da roda batendo, sabe? Barulho da roda bater só. Ô, seu tio, vamos lá pegar a enxada então? Vamos. Antes que o sol fique mais forte ainda, que já... Parece que o senhor não liga pro sol, não tá nem com chapéu, né? Não, mas já ficou preto, ele tá no sol, né? Já tá preto mesmo agora? Ai, ai. Ué, mas uma só já basta, né? É uma enxada, né? É enxada. Nossa, a sua enxada é grande, hein? É pra render o serviço. Tem maior ainda. Tem maior ainda? Uhum. A minha enxada é metade dessa, ô seu tio. Enxada de criança. É uma maior ainda. Tem que capinar a roça, pai. Hã? Vai na roça ali, ó. Não, vou capinar aqui, babai. Capinar aqui mesmo? Então vamos lá. Onde o senhor quiser. Aqui, babai da casa. O que tem aqui, uma hortinha ou é uma rocinha? Oi? O que tem aqui, é uma roça ou é uma horta? Aqui é uma horta aí. Capinei com a chuvarada, pegou um mato. Agora tem que capinar pra mim, hein? O senhor não é fraco não, viu? É. Pegar um jovem aí igual eu pra fazer isso aí, o senhor dá um corno em mim. Ô seu tio, oi? Dá uma paradinha aí. Quero perguntar uma coisa pro senhor. Eu tô vendo aí que o senhor tá capinando. Nesses matos aí, às vezes não tem caruru, serraia. Tem. E vocês comem isso ou não? Come. Come? Come. Ainda hoje come? É, come. Gosta? É, gosta. De primeiro eu tenho certeza que vocês comiam, mas... Comia muito, é. Hoje come ainda? Come ainda. É, essas comidas que eu gosto, rapaz. É. É? Falar pra você. Essas comidas que eu gosto.
E a saúde do senhor? Eu já perguntei, né? O senhor falou que gosta do trabalho, né? Gosto. Mas também tem uma outra coisa. O senhor já bebeu, já fumou? Não. Fumei, eu falo, senhor. Eu fumei 70 anos. 70? 70 anos. Ixi, nós estamos fazendo propaganda de cigarro agora. Eu fui no médico. Eu fui no médico, o médico perguntou para mim. Você fuma? Falei, faz 70 anos. Ele deu uma risadinha, sabe? Eu estava deitado numa cama lá. Aí ele foi lá e me chamou. Vem cá. Fui lá. Tirou minha chapa. Aí voltei para a cama também. Foi logo que ele chegou lá com a chapa, sabe? A chapa do meu pulmão. Uhum. Olha pra você ver. A cor do teu pulmão. Aqui é um carvão, rapaz. Ah, tava ruim. É, porque eu tava fumando, ué. Ah, bom. É, eu tava fumando. Ele falou pra mim, ó. Eu não vou falar pra você largar de fumar, não. Você larga o que você quiser. Mas se você largar, você vai... Se você dar 60 dias, você vai ver a diferença. Pois então eu vou largar. E não pus o cigarro na boca mais, sabe? Não. Faz 11 anos. 11 anos? É. E a diferença, qual foi? É. Diferença foi que 60 dias eu engordei 5 quilos. É? Mas o senhor era mais magro que isso aí? Nossa, eu falo a verdade. Ele tá dando risada, né? O cigarro, sabe o que fazia pra mim? É. Eu trabalhava lá. No Arto do seu cafezal? É, naquele cafezal. Aquilo, aquele cafezal que eu tô vendo é tudo seu? Ali naquele lá é. O da direita ali? É. Não é pouco não, hein? Eu falar que eu vim almoçar em casa, porque a mulher não podia levar comida pra mim, né? Eu trabalho sozinho. Aí chegava a hora de almoçar e eu vim. Chegava lá e pra descer o morro já acendia o abençoado cigarro, sabe? Mas então era paeiro? Eu disse, fumando. Chegava aqui, bebia um gole de café, não tinha vontade de comer, ué. Ah, não tinha vontade. Não. Aí foi indo desse jeito. Ah, foi indo e falei, não tem jeito não. Mas foi o senhor que procurou o médico ou os filhos que arrastaram o senhor para ir para lá? Eles levaram eu. Eu acho que eles gostam muito do senhor, viu? Eles levaram eu. Que eu vou falar pro senhor, não é falar não, mas eu não gosto de médico não. Eu vou, mas é meio. Só que tem uma coisa, que eu indo lá, eu faço o que eles mandam fazer. Que ele manda fazer. Que tem gente que chega lá e fica rei do mal, né? Uhum. Meu irmão. Chego lá no hospital lá, eu bebi a favor de lá. Sabe? E por que que o senhor não gosta de ir? Porque eu tenho muito remédio que eu vou falar pro senhor. Eu tomo, mas não gosto. É. Tá de comprimido, não tem fé. Eu não tenho fé com remédio comprimido, sabe? Mas e esses remédios de mato aí, o senhor toma algum? Tomo. Esse eu acho melhor do que esses remédios que eles, comprimidos que eles dão. Por exemplo, o que o senhor toma de mato ainda hoje? Ah, eu tomo aí, às vezes tem um remédio que é trançagem, tem alucidreira, tem mais uns remédios aí que a gente toma. Trançagem toma pra quê, o senhor toma? Trançagem é fortificante, né? É? É. Não é pra dor, não é pra garganta, nada? É pra garganta. Pra garganta? É, pra garganta também. Ah. Porque às vezes a minha garganta fica ruim, eu fico um pouco aí, dou uma gaguejada na garganta, acaba. Uhum, com trançagem? É, o remédio. Aquele favacão, o senhor toma? Sabe qual é? O qual é? Uma favaca que tem cheiro de cravo. Tem ali, ó. É. Ali, ó. Olha aqui. É ela mesmo. É. O senhor toma ela pra quê? Pra de noite, pra me dormir. Pra dormir? É, ué. E o boldo, aquele amargo? Ah, o bordo? O bordo, é. Também toma uma losma que tem ali. Losma? É. O senhor tem a losma ali? É. Aquela branquinha? É. Sei. Aquela eu tomo. Pra que o senhor toma? Às vezes eu como qualquer coisa, o estômago fica meio coisa, eu bebo um golinho e acabou. Tá certo. É. Carqueja, já tomou carqueja também? Não, carqueja não tomei. Uhum. Aquele ali eu tomo, mas carqueja eu nunca tomei. Pariparoba, conhece? Não. Não. Capeba, não.
Não. Um de uma folha redonda? Não. Picão? Picão, tá nem... Picão é bom, né? É bom. Pra quê? Ah, às vezes a pessoa faz um banho, de banho pra fazer um banho, né? É isso aí. Legal. Que às vezes eu me lembro da minha mãe, quando criava família, ela banhava picão pra banhar as crianças, tá? Quando era pequenininha, a gente vê escrito. Mas não, você não lembra pra que banhava, não? Não. Diz que era amarelão, icterícia. É? Diz que é quando a criança estava amarela, né? É. É, pra morrer, icterícia mesmo. É, icterícia, é isso mesmo. É. É verdade. E eu tô escutando uns porcos aí do lado? Tem uma porca aqui. O senhor cria porco? Tem um... gosto de mexer com um porquinho. É. E quem que mata o porco, quem que lida com a carne? É o filho. As fiaradas todas. É. Sim. É. Esse milho que é o senhor, é seu esse milho que está aqui atrás? Este ano eu plantei aqui, mas acho que é a semente, não sei se é a semente ou é o ano que deu seca, né? Deu ruim. Depois destampou a chover. Ah, deu seca e depois destampou a chover, né? É. É, daí não formou direito. Não formou. Aqui o ano passado só precisava de ver que jeito que estava esse capão de roça aqui. Tava bonito. Eu não cortei ele porque... Tem fava no meio, a fava também, a gente vende, né? É. O povo gosta de comprar. A fava não granou ainda não, né? Não, agora que vai, daqui em diante que ela vai dar. Legal. É. Vamos ver os porquinhos lá? Vamos. Os porquinhos, é uma porca, né? É uma você falou? Porca. E quando o senhor colhe o milho, o senhor... Ah, o senhor dá abóbora também, né? É. Quando o senhor colhe o milho, o senhor guarda onde esse milho? Ah, eu tinha paióide de manchou, agora que eu passei muito tempo sem mexer com porco, né? Por quê? Porque dá muito trabalho? Não, é por causa do... Os médicos falaram que o gordura do porco estava fazendo mal. Quando eu morei lá embaixo, na onde aquele neto meu mora, lá eu guardava cada porco lá, que só vê uma coisa, né? Mas e agora, os médicos mudaram a história ou não? Agora diz que os médicos falaram que o óleo está fazendo mal, é pouco minha gordura outra vez, tá vendo? Falou que pode, né? Então aí só voltou a criar porco. É, agora vou mexer com um porquinho, que eu gosto de porco. O senhor escuta os médicos mesmo, viu? Eu gosto. Eu gosto de porco. Eu tô vendo aqui atrás, tem uma taioba, né? É, essa é taioba. Vocês comem também taioba? Come. Isso aí comia quando era moleque. É. A minha avó fazia muita sopa disso pra nós comer. Sopa? É. Que legal. Com inhame também? Inhame também. Qualquer inhame não? Não, tem um capão que eu planto ali. Tem os inhame que é melhor, né? Mas não pica, né? É. É o inhame de Japão que eles falam. É, inhame de Japão, é. É. Isso mesmo. E essas bananas aqui atrás, que banana que é? Que raça que é? Essa aí é a prata. É a prata? É. Mas tá muito junta, não tá? Tá, de vez em quando o rapaz dá uma limpada aí, mas não deu. Legal. E antigamente, quando você ficava doente, o seu tião, vocês tinham recurso de hospital, médico ou não? Não. Não? É, vou falar pro senhor aqui. É o caso que eu tava falando pro senhor, eu criei mafadeta por causa da falta do dinheiro, né? É. É. Que a gente não tinha o dinheiro, parei de roupa, vou falar pro senhor, a gente já tão pobre, tinha dois pareinhos de roupa só, um sem que não tinha rasgado, o outro da semana era remendo, que a mãe remendava a roupa da gente pra gente trabalhar. Mas era feito do que essas roupas? É a roupa desse zoom mesmo, de pano mesmo. Não era de saco não, né? Não. Era de pano mesmo. De pano. Não podia comprar. A gente saía de casa, vou falar pro senhor. A gente trabalhava de cedo à noite e a semana inteirinha. Mas não sobrava. É, a quantia da gente comprar o que comer, né? Mas o senhor tinha alguma vez vocês passaram fome, não? Não, fome não. Comia pouco, era contado. É. Que esse eu vou falar pro senhor, meu avô era um homem meio brabo, porque ele criou nós. Nós fomos criados para sem pai, certo? Porque seu pai faleceu? Não, o meu pai com a minha mãe separou. Ah, separou. É. E nós já era pequeno. Uhum. É a onda que eu falo pro senhor, que nós sofreu.
Sei. É. Que nós trabalhava três rapazinhos por 18 reais por semana. Porque chegava sábado e fazia a compra lá para nós comer, aquele dinheiro ia tudo. Ia tudo. É. Não sobrava nenhum tostão nós sair de casa, sem nenhum vintém no bolso. E quando que o senhor começou a guardar um pouco de dinheiro? Ah, depois que eu... que a gente ficou moço, né? Que eu vou falar pro senhor. Eu tenho um meio de tempo que a vida pra mim era dura. A minha roça, eu trabalhava, eu capinava com o cravo da lua. De dia eu tava trabalhando pros outros. E a sua era no cravo da lua? É, no cravo da lua. Que eu tratava da minha roça. O senhor não tinha medo de cobra à noite, não? Não tinha. A noite de lua clara, não tinha medo. Enxerga tudo, né? Enxerga tudo, é. E o senhor não usa óculos até hoje? Não uso. Nada? Nada. É, não. Nunca fez falta? Não. Falar pro senhor, eu sofri, sabe? Eu sofri. Ah, se for contar minha vida que eu passei no mundo, vai um mês. Para me contar tudo do começo, finalmente, sabe? Falar para o senhor. Quando o senhor era pequeno, seu tio, o que, que o senhor pensava que ia ser a sua vida quando o senhor fosse gente grande? Ah, eu pensava só que... pensava em Deus, que lá um dia Deus tinha dó de mim, né? Para melhorar a minha vida, para mim, né? Ou menos alguma coisinha a gente podia ter, né? É. Que eu falo para o senhor, eu tenho um capãozinho de terra aqui, pouco, mas herança não tive de um palito de fosse. Eu criei minha família, sabe? Tudo na fazenda do Zopo. É para aqui e para ali. Isso aqui, ó, isso aqui eu comprei um pedaço aqui do homem a mulher que eu trabalhei, para ela, uma viúva. Era. O senhor comprou dela? Comprei. Aí ela vê a doação por si, repartiu, aí expôs eu comprei um pedaço aqui para mim fazer minha casa. Porque a minha serra é mais trabalhando lá. Aqui não tinha lugar, lá não tinha lugar de eu fazer uma casa. Aí comprei um pedaço dela aqui. O senhor sabe quanto metragem que tem aqui, não? Não. Não sabe? Não. Ah, a gente, as terras de primeiro, um arqueiro de primeiro que a gente comprava, hoje dá dois, né? Ah, hoje tá. Dá dois. É porque eu acho que antes era um alqueiro mineiro, agora tá falando do paulista. De primeiro o povo comprava uma terra, é a medida que abraça, né? Sei. O senhor conheceu as braças, né? Eu ouvi falar. 10 parmos. 10 parmos uma braça? É, agora é 10 parmos. Ainda dá um pulo para diante ainda. É, desse jeito. Sei. E no dia dá um pulinho para diante. Dava um pulo para diante. É. Essa era a medida. É, essa era a medida. É. Que legal. Um arqueiro, né? Porque hoje não acontece isso, não. Ixi, esperança. Hoje não tem mais isso, não. Mas e assim, o senhor comprou da viúva, o senhor conseguiu pagar, o senhor tinha dinheiro para pagar ou o senhor foi pagando de pouco? Não, paguei. Pagou de... Aí eu trabalhava aqui para ela. É? É, eu entrei aqui para trabalhar com ela um ano. Só com ela eu trabalhei 11 anos. É. Então deu certo, né? 11 anos. Como que o senhor conheceu a dona Nésia? Como que foi? Ah, foi, ela veio pra cá com a mãe dela, né? A pequena. Pra cá que o senhor fala essas bandas aqui? É, ela morava lá pra banda do estado de São Paulo, pra lá. Ah, não era perto então? É, lá na Barra. Perto da Barra que ela morou. A Barra você não conhece? Né? Não, é porque eu não sou daqui. Ela morava lá. E como que o senhor encontrou com ela? Aqui, eu morava lá. Ela morava de cá, ali no de cá do Corvo, e morava de lá. Ah, mas São Paulo já está aqui do lado, então? Hã? A divisa com São Paulo está aqui pertinho? Não, depois que ela veio que eu fiquei conhecendo. É. Depois que ela veio para cá, sabe? Ah, porque tá. a mãe dela é viúva, sabe? Entendi. É, a mãe dela é viúva. E ela veio com os filhos meio pequeno. Ela casou com um velho que tinha aí para emparar os filhos. É. Uhum. O velho era meio sozinho, ela casou com ela, aí parou o filho, acabou de criar o filho aí. Uhum. A mãe dela. É.
E o senhor, como que interessou nela? Eu interessei. Mandou avisar? O senhor foi lá falar? Eu vou falar pro senhor. A minha vida foi assim. Eu não gostava de negócio de moça, assim, de namoro. Eu nunca gostei, sabe? Casei. Quando eu fui casar, ninguém acreditou. Ah, é? Porque eu vou te falar pro senhor, a gente tem que falar a verdade. A minha mãe era muito ruim pra mim. Fazia o que eu fazia, ela nunca agradeceu. É. Nunca agradeceu, porque eu trabalhava demais, sabe? Ela nunca agradeceu. Aí o senhor não queria casar? Eu nunca, não, eu falei, um dia eu tive uma hora de eu pegar minha roupa e sumir pra banda do Paraná, sabe? Mas eu pensei bem, falei, olha, eu vou sair de casa, o mar visto que fica, é eu que fico sendo mar visto. Né? Eu que ia levar a fama. É. Aí eu falei, então eu vou casar. Aí eu ajeitei com ela aí, falei, ah, vou casar. Quando eu estava chamando para o meu casamento, ninguém acreditou. Então o senhor casou para não ficar mal visto aqui também? É. Para mim não ser ordinário, né? Porque eu ia sair e falar assim, ele é que é ruim, né? Tá certo. É. E essa chuva, onde que nós vamos? Vamos para dentro. Vamos para dentro? É. Aqui que o senhor guarda a ferramenta? É. Aqui tá muito cheio de... Ah, vamos na outra lá, que o Dom Antônio que tá com... Ah, mas isso que aqui mesmo. Não, mas é bonito, porque aí tem coisa, né? Ah, o senhor guarda, aqui que é o seu, pra dizer que é o paiol, né? É, aqui que eu... Ah, agora eu gostei, o senhor vai sentar um pouquinho aí. É. Legal. Então, nós tava perguntando como que o senhor conheceu a Dona Nésia, né? É. Acho que eu vou sentar aqui nesse pilão. Pode sentar. Aqui, ó, gente. Esse pilão vocês usam ou não? Ah? Vocês usam pra alguma coisa? Não. Mas tá sujo? É, falar que então, eu conheci ela desse jeito, que é depois que ela veio. Uhum. Depois que ela veio de lá que eu conheci ela. Ela era pequena, também já era meio rapazinho. Ô, senhor, eu tô pensando uma outra coisa, não sei. O senhor sentaria aqui por causa da luz, porque tá tendo uma luz atrás da cara do senhor. Oi? Tá tendo uma luz, só se eu sentar aqui em cima, vamos ver. Pode ser aqui, ó. Aqui tá bom, melhorou. É. Melhorou bem. Ah, eu sou curioso, viu? Isso aqui é o que, ô senhor? Feijão. Que feijão que é esse? Esse aí é o enxofre. Nossa, e esse aqui? Esse aqui é o roxinho. Roxinho. É. Isso aqui é tudo plantação sua? É, plantação nossa. É atrás desse feijão aí que o senhor tava indo quando o senhor caiu. É. E ali tem o tacho. Esse tacho o que é? Fazer as carnes? É, fazer as carnes. O senhor tá sentado bem aí? Quer achar um outro lugar? Quer sentar na balança ali? Pode. Eu quero que o senhor fique confortável. Aí tá bom? Aqui tá bom. Então tá bom. Eu vou sentar aqui. Ah, agora ficou melhor. É. Eu tava vendo o senhor incomodado ali, tava ruim, né? É, eu paro aqui.